Go over there. Actually, you can get right here. What? No, we can go over there and just walk along the side of it. Okay. It's not what you think. What are you guys doing? I am not going. But I'm going to take the easy path because you guys are scared. No, it's along the side. It's right there. Yeah. Where? Side of the path. Usually we get down right over there and we walk around. But Mom, she's afraid of the steepness. And it's really not about the steepness. No, good. I'm not. All right, that looks steep. Well, that's a piece of wood. That's one. Just a minute. Oh my God, Ben. No, it's not. Not what you think. Yeah, it isn't. I've gone down. Only if you let me find it. No, just let me find it. Look, Gabe went the good way. That's the good way? That doesn't look like the good way. Oh, oh, be careful, Marie. Oh, shoot. You okay? Yeah, I am. I'm glad when all this shit's clear. Ó, vocês não vão lá embaixo, não, tá? Vocês vão ficar aqui com a mamãe. Não, tá doido, vocês não vão aí, não. E o papai? O papai também não devia ir, não. Não, tio Ben é doido. Isso aqui, eu vou te falar. Eu não quero ir, eu que demora. Não, nem eu, amor. Oh my gosh. Marine, what are you doing? Oh my goodness. Não, você não vai, não. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui em Big Sur, que fica na Califórnia. E eu tô no topo de uma montanha. Na verdade, é um barranco aqui. Depois eu vou mostrar pra vocês aqui. Oi! Tô aqui com o Theo. Com a Laura. Eu vou lá. Espera aí, eu vou voltar. Vou lá fazer uma coisa. Isso é nossa casa que a gente fez. Isso é onde a gente faz a comida. E, eu vou mostrar para eles onde nossas comidas estão. Tá, eu tô brincando. Peraí. Não. Não consigo mostrar. Não, é porque você tem que virar a câmera, meu amor. Isso é banana. E isso é o macarrão. Isso é feijão e arroz. E isso é negócio de coração, que é comida. A gente veio pra cá porque esse terreno é da família do meu marido. Então, eles moravam aqui. Deixa eu virar a câmera pra mostrar pra vocês entenderem. Olha, tem uma linha aqui. Uma linha aqui que separa. Dessa linha, ó, dessa linha pra cá é terreno deles. E vai até uma ladeira que tem lá. E continua lá embaixo no barranco, que é onde eles moravam, na verdade. Ó, lá embaixo. Eles estão lá, nem tô mais vendo eles. Mas a casa fica lá, que eles chamam de cabin. Então, eu acho que não tem mais casa, pra falar a verdade. Não sei, eles foram lá ver. Mas a gente veio pra cá porque eles estão tentando decidir o que eles vão fazer aqui, se eles vão construir alguma coisa. Teve uma tempestade muito forte, alguns anos atrás. E aí, ó, o barranco desceu todinho e levou a casa, né? Era uma casa bem simples, né, onde eles moravam. E assim, a gente tá literalmente dentro de uma floresta, assim, e é muito no alto. O primo dele, ele tava conversando com a gente, porque a gente acabou de voltar do cinema, em Monterrey. A gente tava lá embaixo, né, na civilização. E ele falou que ele veio com a mulher dele aqui outro dia, porque eles queriam ver quanto tempo ia demorar, né, pra chegar aqui a pé. Eles demoraram 2 horas e meia pra chegar até aqui andando. E a minha sogra falou que eles iam pra escola, morando aqui. É meio surreal, assim, né, de imaginar que tudo que eles tinham que fazer, comprar comida, ir para a escola, eles tinham que andar 2 horas e meia, né, só para ir e mais 2 horas e meia para voltar. Eu não sei se o meu marido chegou a ir para a escola aqui, eu acho que ele se mudou daqui quando ele ainda era muito novo, né, bebezinho, mas os irmãos dele mais velhos com certeza iam para a escola, né, daqui.
E é uma realidade bem diferente, né? E eles agora estão pensando em fazer alguma coisa aqui. Eu dei a sugestão deles fazerem um Airbnb. Porque esse lugar é muito no meio do nada, gente. Então, assim, você tá... Ó, deixa eu mostrar aqui. Você tá coberto de natureza. Tem umas árvores aqui bem bonitas, sabe? Algumas estão com a raiz exposta, ó. Eu não construiria nada aqui, para ser exata. Eu procuraria um lugar que tá mais plano. Ó, ali atrás, eu acho que é um lugar bom para construir alguma coisa. E aí alugar, sabe? Porque no Airbnb tem um negócio chamado estadias únicas. Então são lugares bem diferentes, sabe? Que são construídos em locais de difícil acesso, muitas vezes. E eu não quis descer para saber onde é que eles moravam, porque o barranco é muito íngreme. A minha sogra foi, eu falei, não vai, você vai se machucar, toma cuidado. Ela foi, ela desceu, ela ainda tá com a cachorrinha dela. Eu tô ouvindo a voz deles agora. Eu acho que eles devem estar subindo. Mas, gente, é muito íngreme aqui. E tem um carro ali abandonado, que eu não sei de quem que é. Mas da última vez que eu vim aqui, eu acho que deve ter uns 6 anos que eu vim aqui. Aquele carro já estava ali, ó. Ele faz parte já da floresta. Ó, já tá ficando cheio de planta ali em volta daquele carro. Eu falei pro Gabriel que se um dia eu fizer um filme de terror, eu vou usar aquele carro ali para alguma coisa na minha cena. E aqui é ótimo para filmar, porque não tem ninguém. A gente está aqui, eu e as crianças, há mais ou menos 1h30, esperando eles voltarem. Aí eu falei, eu vou ligar a câmera, eu vou fazer um vídeo mostrando, né? Aqui, Big Sur, essa parte, né? Mostrar um pouquinho dessa realidade da vida deles, né? De quando eles estavam crescendo. A família do meu marido, tanto por parte de pai quanto por parte de mãe... Eles não tinham dinheiro, eles eram bem pobres, sabe? Então, a infância do meu marido foi de muita ralação, sabe? Todos eles. Até hoje, a gente encontrou o irmão da minha sogra e ele estava trabalhando. Ele tem quase 80 anos. Ele trabalha limpando... Ele estava lá limpando... É um complexo de apartamentos. Mas ele não pode parar de trabalhar porque ele não consegue sobreviver se ele parar de trabalhar. Porque a aposentadoria... É muito, muito pouca. Mas eles moravam aqui e, assim, é muito lindo, sabe? Eu gosto de floresta, de árvore, acho essas árvores lindas. Mas morar aqui... Quer dizer, é aquilo, né? Você, de repente, acostuma. Mas aqui você tá literalmente no meio do nada, do nada. O fato de céu tá machucando. Tá machucando? O que foi, amor? Tá machucando? É. Sim, essa coisa. Tem pé. Ih, tem areia, amor. Bota aqui dentro. Tá, calma aí que eu vou botar a sola no sapato do Theo. Peraí. Ai. Arrumei um tronco de árvore pra botar meu celular aí. Aí eu fiz de tripé. Eu não sei se alguém moraria aqui nos dias de hoje. Só se a pessoa realmente quiser se esconder, sabe? Quiser se esconder muito, gente. Porque... Quando eu for embora, eu vou mostrar pra vocês. É muito no meio do nada. Eu não sei como é que eles acharam isso daqui. Mas é muito bonito. Tem um cheiro, assim, de verde, sabe? Cheiro de floresta. Eu amo esse cheiro. Mas aquela raiz ali tá toda descoberta. Essa árvore aí tá perigando cair. Eu acho. I'm excited to make a vlog. Look, this is bad. I had a couple bad ideas today. Yeah. This isn't as fun as the rest of our trip. No, absolutely not. Eles estão cortando o mato aqui para tentar limpar o caminho, mas eu não sei que caminho. Eu olhei ali e eu vi um barranco, assim. Eu não sei o que eles vão fazer. Gabriel só morou aqui até 2 anos, então ele não lembra. I remember where I was when I was 3. No, you don't. Então ele não lembra, mas o irmão dele com certeza lembra, porque o Ben, how 12 years older. O irmão dele é 12 anos mais velho do que ele, o que tá lá embaixo, Ben. Tô ouvindo a voz dele. Ele é super ativo. Ele vem aqui sempre, ele fica limpando esse mato. Porque antigamente não dava nem pra você entrar aqui. Quando eu vim aqui, deve ter uns 6 anos, e não, realmente não tinha. A gente ficou lá em cima, porque era tanto mato. Mas ele limpou isso tudo. Ó, eles estão botando essas plaquinhas aqui, ó. Keep out. No trespassing. Qual é a outra? Keep out. Post it, no trespassing, keep out.
Let's make some sushi. É bom que a Laura e o Théo estão se distraindo. Ben, how old were you when you guys left? I was 12. 12? Oh, Gabe, you? One. You were 12? So you were not even born, Gabe. Yeah, he was. He was 6 months. He left when you were... Oh, 6 months. Okay. Not even that. So he doesn't remember. No. You used to go to school from here? Yeah, you had to walk all the way down to that road, catch the bus. Wow. Yeah, that's when it was dark. Chuck said that it took them 3 hours. Who? Chuck and his wife. They walked the other day up here. Yeah. Come sit where I am. No, I'm going to... Sit here, Ben. Come here. How was living here? Rough. It's cold. It doesn't have all the amenities. Oh, this could be the Yeah. You want to cook dinner, you got to get water. You want to wash dishes, you have to get water. Yeah. Amber was 7, 8, walking up with the... Wow. With water. Wow. Gabe didn't have to do nothing. No, Gabriel was a baby. Yeah. Everybody had to change his diapers. But did you like to live here? It was all right. And what do you guys want to do with the cabin? What's your plan? I have no idea. We got to figure it out. Airbnb? Yeah, whatever. We got to fix it up. Airbnb. We got to have a bridge. We got to have everything. Seriously, go on Airbnb and put unique stains. Yeah. You're going to see places like that with like a hammock and like a little, like a dome. How do you call it? Dome? It's like, it's super simple. Whose car is this? That used to be my great-grandfather's. And then Terry took it and then Terry left it here. And now it's been here for 40 years, 45 years probably. Wow. Okay. Everything's rusted away. Yeah. It's going to become a tree. It will become a tree. Yeah. These trees are old. That one's an old growth tree. Vamos. Esse foi o vídeo de hoje. Esse é o meu cunhado, Ben, que é médico, que eu falo sempre dele. I always talk about you. Yeah. I say my brother-in-law is a doctor. So beijo. The sushi bar, how did it come out? Tchau. Say tchau. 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 Não fala português. Tchau. Fala sim, você acabou de falar. Peraí, gente, antes de terminar o vídeo, eu sei que eu já dei tchau, mas eu vou mostrar pra vocês o caminho pra gente sair daqui. Pra vocês entenderem. Ó, isso porque a gente já andou um pouquinho. Isso aqui é o tênis do Gabriel, que é o tênis dele, ele vai deixar aqui de presente pra alguém que nunca ninguém... Ó, se vocês virem esse tênis aqui, ó, é onde é a casa deles. Yeah. Ó, você tem que entrar nesse mato aqui todo pra chegar até aqui. É muito escondido. Laura. Laura tá lá na frente. Vamos, Théo, vamos. Vamos. Vamos rápido, vamos rápido. Uau. Ai, aqui tá com cheiro, sabe de quê? De capim-limão. Cheiro gostoso. Tá dando até vontade da mamãe fazer um chá. Um chá de capim-limão. O que é isso? Não. Achei que era cebolinha. Ó, você tem que entrar aqui no mato, que é um caminho. Não tem caminho, né? Olha, é barranco. É. Pode ir, amor. É ali na frente. Passa essa árvore. Essa árvore aqui, ó, que quebrou. Ela partiu no meio, ó. Caiu aqui. Aí é o carro do tio Ben. Chegamos no carro. Pode subir, amor. Você tem que entrar aqui. Tô mostrando pra vocês o caminho. Tem um pedaço de tronco, de árvore. Eu não vou mais filmar, não, porque vai demorar mais ou menos uma hora pra gente chegar até lá embaixo. É isso, agora é tchau mesmo. Um beijo e até o próximo vídeo.